1 a 1. Olha o gol do Ailton Lira. De pé direito, uma bomba. Pensou o Chevrolet, pensou o Guaporé. Guaporé é a casa do Chevrolet. Compre na Guaporé o seu Chevrolet. Eu deixo testes originais e solicito os cupons de participação. Com ele você concorre a um Corsa lindo, Jairinho, Jairinho. Que beleza, hein? Um bom presente nesse domingo de Páscoa. Você compra um Chevrolet e ganha um Corsa Jairinho, Jairinho. Esse é o jogo com o Guarani, 7, Guarani 2 a 1, 77, mais um gol da Ailton Lira. Marcou direitinho, pensou o Chevrolet, pensou o Guaporé. Sugestão do Maurício de Jorge, Santista de coração, gol da Ailton Lira pra você. Dá uma olhada nesse jogo aí, ó. Para o campo de ataque, Jorge lá no meio. A marcação, olha os caras, puxou o Guarani, falta, falta dele. Jorge toda aí, tá marcando aqui, chance pra Ailton Lira, Sérgio Cunha. E a festa da torcida chamando a Ailton Lira pra cobrar essa falta, é um negócio seríssimo. Vejam como gritam Lira, Lira, Lira. Lira, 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 o grito da torcida do Santos. A torcida jovem de Vila Belmiro presente ao estado municipal. Olha a chance de Ailton Lira na cobrança da falta. Tá valendo. Lá vai ele. Chibu, passou, passou. Foi 2 a 0 contra a posição em 79. Agora contra o Corinthians, no dia 20 de março de 1977. Realmente, Ailton Lira, um jogador excepcional. E no momento do Guaporé, veja agora esse jogo entre brancos e vermelhos. O jogo de seleções, Ailton Lira fez dois golaços no dia 13 de janeiro de 1979. Esse é o primeiro. A Guaporé faz tudo para você comprar o seu Chevrolet 0 km. Pensou o Chevrolet, pensou o Guaporé, a casa do Chevrolet. Ele fez dois gols nessa partida. Aliás, o placar final apresentou o time branco 5, o time vermelho 5. Era um jogo experimentando novas regras. Olha o Ailton. Ailton Lira, com muita categoria. De arquivo exclusivo da Bandeirantes, para você, Ailton Lira.